A voz dele aos poucos ia me levando ao quarto da Sharon. E eu abri a porta e ela aparecia. Você não imagina o susto que eu levei, é sério. Sim, eu imagino. E a Sharon, Luna? Não souberam mais nada dela? Não, não. Bom, os meus pais me disseram que ela tá no México. Porque ela vendeu mesmo a mansão de Cancún. Ela vendeu a mansão de Cancún? Vendeu. E quais serão os planos dela agora? Eu não sei, mas é sério. Eu espero que ela não apareça, porque cada vez que eu a vejo, não sei, meio que me dá arrepios. Eu sei. E o Bernie? O que ele te falava no sonho? Ele me falava sobre um tesouro, Nina. Mas é sério, eu não tô entendendo. Será que tem algo a ver com a Sharon? Não sei. Não sei. Olha, Luna, às vezes, os sonhos são expressões do inconsciente, entende? Muitas vezes se misturam com desejos, com medos ou lembranças. E que geralmente acontecem devido a eventos diurnos. Não, não, calma, peraí, pode traduzir, porque é sério, eu não entendi nada, senhorita Simonetti. É muito mais simples do que você acha. É isso, eles surgem de lembranças que você teve nesse dia. Ei, escuta só, agora que você tá falando, nessa noite, Nina, eu ouvi os meus pais e meu avô falando sobre o quarto da Sharon. Uhum. Você acha que tem algo a ver com o tesouro? Eu acho que isso foi criado pela sua mente. Não sei. Ai, Nina, mas é que eu não tenho interesse por nenhum tesouro. Bom, vai ver que foi algo que você ouviu e, sei lá, você não se lembra. Eu acho que nós deveríamos investigar. Mas tem uma coisa que eu me pergunto. Qual será esse tesouro, Nina? Não sei. Não sei, amiga, mas nós temos que investigar mais sobre o seu passado. Espera. É um lembrete. Eu tenho que ir para a biblioteca. Se importa se eu já for? Não, não se preocupa, a gente se vê na aula. Tá, a gente se vê. Tchau. Me lo decía siempre el corazón, que todo tiene una explicación. La libertad no estaba solo en mi imaginación.